Oi, galerinha, já beberam algo hoje? Eu sou a Débora Balbinotti e esse é o canal Bem Descontraído. Seja muito bem-vindo. Já vai deixando seu like, compartilhando o vídeo com um amigo, comentando aqui embaixo o que vocês querem ver aqui no canal e me seguindo nas minhas redes sociais. Galerinha, o vídeo de hoje eu vim aqui mostrar como eu faço a minha hidratação, mas não vai ser hidratação. Eu ia fazer hidratação, eu ia, mas enfim, eu vou mostrar uma receitinha, porque hidratação eu já tenho aqui, que é pra. Eu vou deixar bem certinho se é nutrição ou reconstrução, acho que é nutrição. Reconstrução só faço no final. Enfim, eu vou usar soro fisiológico, uma máscara de hidratação. Deixa eu lembrar o que é. Óleo de coco. Eu acho que é isso. Mas enfim, eu vou deixar a receitinha aqui do lado para vocês melhor entenderem melhor o que eu tô querendo dizer. E se eu não me engano, é sim pra nutrição. Enfim, porque meu cabelo tá precisando. Gente, olha o estado disso aqui. Pera, deixa eu soltar pra vocês verem. Eu cheguei em casa do serviço e nem me troquei ainda, nem tomei banho, nada. Tô indo agora. Já tá tarde. Ó. Esse é o estado do bonito. Enfim, eu vou fazer essa nutrição. Até porque a última vez que eu lavei eu não hidratei. Então eu vou fazer. E também vou usar um hidratante antes. E vou. Mas enfim, vocês vão entender lá no banheiro quando eu ir tomar banho. Eu vou lavar. Aí eu vou passar um hidratante e deixar agir enquanto eu faço a misturinha. Aí eu vou tirar. Vou passar a reconstrução. Vou deixar agir. E daí eu vou passar o condicionador. Ai, meu Deus. Nem parece que sou eu. Esse é o antes. Então, galerinha, pra Daqui a pouco vem começar, pro eu lavei meu depois. cabelo normalmente com shampoo. Primeiro deixei ele molhar um pouco na água pura, sem passar nada, só pra molhar, pra depois eu vim com o shampoo. Eu quase peguei o condicionador na hora de passar o shampoo, porque é esse da escala e como ele tava no outro lado, mas enfim, estão acabando. Mas eu já comprei novo, então não preciso me preocupar. Só não peguei de babosa de novo, porque eu quero experimentar uns outros dessa mesma marca, enfim. Aí eu lavei com o shampoo no couro cabeludo, esfregando bem, massageando bem. Um pouco pra tirar bem a craca, um pouco pra. Porque sempre que faz bem pro couro cabeludo, né? Enfim. E é isso. É isso. Aí depois que eu tirei todo o shampoo do meu cabelo, eu vim com esse potão de creme. Ele também é de babosa. Basicamente, tudo que eu compro tem alguma coisa envolvendo babosa, ou algum óleo, alguma coisa assim. Enfim, e daí eu apliquei no meu cabelo. Eu devia ter desligado o chuveiro nessa hora, mas não, né? Enfim, aí eu apliquei no meu cabelo e deixei agir enquanto fui fazer a misturinha para aplicar no meu cabelo, a misturinha de nutrição. Esse creme de babosa eu tinha há muito tempo. Antes de ter comprado esse que eu tinha, eu já tinha comprado um outro. Aí eu ia nos mercados e não achava mais. Aí a hora que eu achei, eu falei, não, eu vou levar. E ainda tem um restinho. Tá quase no fim. E eu não acho de babosa. Eu vou ter que ir atrás de um outro creme de babosa para fazer as minhas misturinhas. Enfim, pra fazer, eu fiz tudo no olhômetro, porque já como eu já fiz várias vezes, mais ou menos eu sei a quantidade. Eu coloco um pouco de óleo de coco. Aí coloco um pouco de soro fisiológico. Na receita, eu acho que são uma colher de óleo de chá de óleo de coco, duas de soro fisiológico e umas duas ou três de creme de hidratação. Aí eu tava atrás de uma colher para pegar o meu creme, porque eu não ia meter a minha mão para pegar o creme, porque é uma máscara de hidratação que eu peguei, que é da Daniele Gold, que já apareceu aqui no canal. Enfim, aí eu peguei uma colherzinha, catei ela e coloquei um pouco de máscara. Ó, pode ver que eu coloquei umas duas colheres. Antes eu fazia menos, faz mais, depende do tamanho do seu cabelo, tá? Aí eu misturei bem até virar uma coisa só, até virar homogênea. E daí eu fui pro banheiro tirar. No caso, eu fui pro banheiro, não, eu tava no banheiro, né? Mas eu fui pro chuveiro tirar aquela máscara de hidratação com babosa e aplicar essa máscara aí no meu cabelo. Aí eu tirando uma pra colocar outra, pra deixar agir. O certo seria deixar ela agir uns 15 minutos, mas eu deixo? Não, eu não deixo, porque eu não tenho paciência. Tipo, não tem nada pra fazer no banheiro, vou fazer o quê? Eu deixo uns 5 minutos, acabou. E eu acho que não funciona muito em mim, né? Por causa do que eu faço assim. Mas eu faço, pelo menos. É que eu não tenho paciência. Tem dias que eu faço, assim, 15, faço até 20 pra mais. Mas aí, quando eu tô com vontade mesmo, quando eu não tô com vontade, eu faço só
uns 5 minutinhos e acabou, porque eu acho que já tá bom, porque na máscara, se eu não me engano, ela diz 5 minutinhos pra deixar agir. Então, se a máscara diz, eu sigo a máscara. Não a receita da misturinha. Mas, enfim. Aí, depois que eu lavei o meu cabelo com esse... com essa máscara, essa misturinha, eu já fui pro meu condicionador. Porque daí não tinha mais o que fazer, né? Depois que eu deixei agir e tirei, eu passei o condicionador. E é sobre isso, tá tudo bem. Depois que eu tirei todo o condicionador do meu cabelo, eu desliguei o chuveiro e liguei ele bem pouquinho, na verdade. Eu desliguei quase e deixei a água cair gelada no meu cabelo pra ver se mudava alguma coisa, porque antigamente eu fazia isso, enfim. Aí eu já fui lá, coloquei a toalha no meu cabelo e fui pro meu quarto pra finalizar meu cabelo. A finalização, pra você que quer os detalhes dela, eu vou deixar aqui em cima nos cards pra ficar mais fácil de vocês entenderem. Porque não é difícil a minha finalização, ela é bem facinha, eu demoro em torno de uns 5 minutinhos. Quando eu quero demorar, quando eu faço a divisão. Quando eu não faço a divisão, em 2, 3 minutinhos tá finalizada. Enfim, mas eu vou deixar aqui em cima nos cards pra vocês verem com detalhes ela, porque aqui tá em time-lapse. Enfim, galerinha, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Olha o resultado do cabelo, muito macio, muito, vocês não têm noção do quanto tá macio,
Mas enfim, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa seu like, compartilha o vídeo comigo, comenta aqui embaixo o que vocês querem ver aqui no canal. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, porque a nossa meta é 1.500, eu sei que a gente consegue bater, então bora lá, bora bater. Já me segue nas minhas redes sociais também pra me acompanhar por lá, pra ver tudo que eu tô fazendo da minha vida. É isso, minha gente, um grande beijo, até o próximo vídeo, tchau!